Se tem uma coisa que goiano gosta, é de feira. E já imaginou juntar a feira do pastelzinho com uma feira de ciências? Foi o que o pessoal da Universidade Federal de Goiás e da Secretaria de Ciência e Tecnologia de Goiânia fez. Alunos e professores levaram muitas experiências e informação para perto do povo na feira do CEPAL, no setor sul. João Gabriel se divertiu. Parece muito real, parece que você está dentro de um filme. Tinha robô, carros, aviões do pessoal da engenharia mecânica, planetário e muito mais. Trazer para uma feira, trazer para o público da comunidade, é uma oportunidade da gente passar para eles o que a gente está fazendo, o que a gente está aprendendo e deles passarem para a gente a curiosidade que eles têm para a gente poder levar cada vez mais perto os nossos projetos. Olha só, gente, vou pedir para vocês observarem. Tem uma bolinha aqui em cima, não tem? Pois é, vou tentar pegar essa bolinha. Só que o que acontece? Não tem nada, Carlos. O que acontece ali, gente? Aqui é um tipo de experimento através de espelhos. A bolinha está aqui dentro. Aqui temos um espelho côncavo. Dessa maneira, a bolinha está no foco desse espelho. E ao colocar essa bolinha nesse espelho e olharmos de uma certa distância, teremos uma projeção em 3D dessa bolinha. É uma ilusão mesmo. Isso, uma ilusão de óptica. Teve meninada se divertindo e adulto adorando tanta coisa interessante. Essa escola trouxe 60 crianças para a feira. Eu achei muito legal, é bom, a gente aprende muitas coisas. Eles gostaram muito, principalmente dessa parte da robótica, tinha um joguinho ali de futebol. E pela idade dele a gente não trabalha, né, essas questões com ele, não assim, da forma como eles viram aqui. O objetivo da feira é aproximar a ciência das pessoas. A gente faz mais do que formar pessoas, a gente produz conhecimento, a gente tem projetos de extensão que chega nos mais diferentes lugares e nada melhor do que pegar um espaço mais popular do que a feira para mostrar isso. O chefe de gabinete da CDTEC, a secretaria responsável pela ciência e tecnologia do município, garante que essa é apenas a primeira de muitas outras edições. Nós vamos fazer um programa junto com a UFG e outras instituições de ensino para que a gente possa cada vez mais levar conhecimento para a população goianiense. Se depender do seu João Alves, feirante no CEPAL do Setor Sul, a Feira de Ciências tem espaço garantido aqui. Eu acho que isso aqui deveria permanecer assim sempre. Outras vezes. Não se importa de dividir aqui a banquinha com ele? Claro que não.